Um dia após as eleições gerais em Angola, o largo do Kinashishi, na capital angolana, Luanda, acordou sob alguma tensão e violência. Delegados de lista do Partido da Aliança Patriótica Nacional, APN, de Quintino Moreira, dirigiram-se à sede do partido para receber o pagamento pelo trabalho que fizeram durante o dia anterior. Na falta desse pagamento, os ânimos subiram de tom e a força policial agiu, havendo disparos e lançamento de gás lacrimogéneo, segundo relatos de quem assistiu aos primeiros momentos da comoção. A Voz da América falou com alguns desses delegados sobre o motivo da convulsão que se assistiu nesta zona da cidade. Elisete Fortunato foi delegada de lista do APN. Estou aqui esta manhã porque trabalhei ontem para o partido APN. Então, eles disseram-nos para virmos aqui, eu trabalhei como delegada de lista. Então, o pagamento, eles disseram que seria hoje. Tinha que pagar hoje, segundo eles. Segundo a informação deles, disseram que haviam de pagar hoje. E hoje não conseguem dar um resultado verídico. Acho que o pessoal que trabalhou. Então, nós estamos aqui intactos. Também não estamos a fazer manifestação, mas estamos a falar daquilo que é o nosso direito. E aí, agora, o que nos surpreende é que nós estamos aqui por um direito que nos cabe, porque trabalhamos ontem. Eu, pelo menos ontem, saí da minha casa às 5 horas. Trabalhei das 8 até 19 horas. Cheguei em casa quase 20 e pouco por causa do transporte. E depois não deram nem alimentação, nem água, não usufruímos de nada. Nem o dinheiro do transporte, trabalhamos assim de estômago vazio, sem nada, sem comer, sem comida, sem alimentação, sem nada para beber. Vocês acham que hoje vão ter uma resposta apesar de... Não. Tudo indica que não temos resposta positiva. Tudo indica que não há resposta positiva. E é possível estar aqui mesmo com não, esta polícia? Não, daqui a pouco já vamos para casa, porque não estamos a fazer nada. Eu pelo menos já quase sofri um ferimento, está a ver aqui. A minha blusa já ficou quase rasgada, porque um dos polícias ainda me... deu com um pureta aqui assim. Afonso Dias também esteve lá desde de manhã cedo. Me disseram que é para ver aqui hoje a busca dos nossos valores, a direção da CNE, mas disseram que não vai ser possível hoje. Então, estamos muito chateados, porque eles nos garantiram o dia de hoje, dizendo não, venham na quinta-feira, receberão vossos valores, estamos aqui. Nem nossos valores, nem nada eles estão a dar para nós. E nós tentamos reclamar os nossos direitos, então eles ligaram para os homens da autoridade. Vieram aqui sem maneira, ficaram a intoxicar, bater as pessoas. Nós também não saímos de casa à toa, não. Saímos de casa porque trabalhamos. E aqui, eles é que mandaram vir. Se eles não dissessem nada, também não havíamos de estar aqui. Eu, pelo menos, a idade que tenho, de 53 anos de idade, eu não havia de abandonar minha casa, meus filhos, meus netos, para vir brincar aqui. Sim. Na sede do APN já não estava ninguém quando para lá nos deslocamos para confirmar as declarações dos nossos entrevistados. Segundo Afonso Dias, o APN prometeu pagar a cada delegado de lista 10 mil kwanzas, o equivalente a 35 dólares americanos. As forças policiais estão nas imediações da sede.